E esse aqui é o terminal de Suzano. Aqui não conta com rodoviária, tá? Essa cidade aqui. E aqui conta aí com cerca de 300 mil habitantes aqui, a cidade de Suzano, que faz parte aí da metrópole de São Paulo, tá? E a empresa que opera aqui é os ônibus intermunicipal aí da Radial. A família japonesa que é dona desse grupo aí, e é a mesma que também opera o transporte municipal aqui, também chama Aviação Radial. É, lembrando que aqui é a migração aqui, quando na época da colonização, né? Essa cidade que foi mais por japoneses, a migração aqui. E aqui tem ainda grande força assim, na plantação de hortaliças, essas coisas que é feito por japoneses. E eles também dominam aí o transporte urbano na cidade, né? E como o ônibus municipal, né? Que eu mostrei da Radial, e o ônibus intermunicipal, que vai para São Paulo, né? Faz para São Paulo, Mogi das Cruzes. E o que mais falar daqui? Cerca de 310 mil habitantes, conta aqui, né? E integra a linha 12 e 11 da CPTM, que faz ligação aqui na estação de Suzano, que vem de Mogi das Cruzes. Tem uma linha, acho que é a linha Coral, ela vai por Guaianazes, né? E a linha 12 Safira, ela vai por São Miguel. E aí à frente é a estação de São Miguel. Aqui um amo Suzano. É isso, tá? Dá pra ter noção aí à frente da estação como é que é aí, tá? E é isso. Ah, só mostrar o terminal aqui que eu não mostrei, né? Vou virar aqui, tem esse ponto aqui de frente que passa os ônibus intermunicipal aqui. Vou entrar pelo meio dele aqui, tá? Dá pra ver assim mais ou menos? Não, vou passar na lateral aqui. Aqui tem umas lojas, mas dá pra ter noção aí como é que é o terminal aqui, tá? Só mostrar pela parte de fora também aqui, e dá pra ter noção aí os ônibus aí. Esses são os modelos mais antigos, né? Os branco ali, cinza, e aqueles preto que eu mostrei o primeiro lá, que é já com a nova carroceria, os novos modelos. Ah, e aqui, não esquecendo, né, aqui opera vans, né, peruas aí, lotação. Transporte já operou em São Paulo nos anos 90, por aí na capital, ou em todos os municípios de São Paulo, mas aqui foi extinto, em todas, bem dizer, toda a cidade de São Paulo foi extinto esse tipo de transporte. Dá pra ver ele aqui, ó, lá na frente, lá, esse transporte aí. Mas lógico, antes era clandestino, né? Ele é regulamentado aqui. Tipo um transporte complementar aí, tá? E o acesso mais fácil pra cá, né? É a que vem de carro de São Paulo. Aqui tá cerca de 34 km da capital, tá? E o acesso mais fácil aí, quem vem de carro, é pela rodovia Ayrton Senna, tá?
Aí tá próximo acessar o Rodanel aqui. E... ou de trem, né? De trem aí, que vem lá da Estação da Luz. É o jeito mais fácil. E a estação aqui já é nova já, né? Nova... e... enfim, é isso. Tá por cima aí. E só atravessar o outro lado ali. Aí lá no fundo ali tem um ciclo, atacadão e tal. Lá pra frente é o bairro Marengo, coisa assim. E é divisa com... aqui faz divisa com Poá, né? Itacoaquecetuba, Mogi das Cruzes, Ribeirão Pires, pro lado do ABC, Santo André e Rio Grande da Serra. Tudo nesses limites aqui, tá? E aí a estação aí da CPTM. Só faltou um trem, tá vindo, né? Mas por enquanto não tá vindo um trem, tá? Aqui onde dá acesso aí onde compra o bilhete, dá acesso às plataformas aí, tá? A estação é nova aqui, viu? É formada aí. Todas as estações da CPTM tá sendo reformada, eu acho aí, tá? E só mostrar o outro lado aqui. Aqui, bem dizer aqui na lateral, é a estrada velha aí, que se passar pelo canto aqui, essa é a estrada velha aí. Aqui, falando nisso, aqui é a antiga estrada que ia pro Rio de Janeiro, né? Então aqui, antigamente, a estrada de ferro aqui operava a estrada de ferro central do Brasil, que ia para o Rio de Janeiro, passava aqui por Mogi das Cruzes, Suzano, e ligando a capital de São Paulo, tá? Mas enfim, é isso aí. E eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau.